apesar de não ser o maior divisor de água entre guitarristas, distortions e overdrives são efeitos distintos. Eles têm texturas diferentes. Porém, existem certos pedais os quais conseguem navegar tranquilamente por esses mares. E hoje, aproveitando a estreia, lançamento do Saboiá da Índia, que é um pedal que faz isso muito bem, a gente vai abordar esse assunto. Demorou? Fica com o tema que a gente preparou e eu já volto. Você pode até ser um guitarrista que gosta de overdrives de alto ganho. Porém, não é tão comum a gente ver distortions de baixo ganho. De qualquer maneira, o Saboiá consegue transitar entre um overdrive leve até um distortion. Ele se torna um pedal aplicável para vários estilos diferentes, assim como o pedal que o origina e que o inspirou, que é o hat. Então fica com o nosso primeiro exemplo com baixíssimo ganho para você dar uma olhada na textura de overdrive desse pedal. Um lance que pode abrilhantar muito quando você está fazendo algum acorde arpejado, por exemplo, é colocar um pouco de ganho. E com o alcance que a gente tem no Saboiá e as possibilidades de trabalhar a compressão, o grave e o ganho, faz com que a gente consiga uma guitarra bem presente e muito agradável, ainda assim mantendo uma identidade muito interessante para esse tipo de proposta também. A partir do momento que a gente começa a abrir um pouco mais o ganho, a gente tem uma característica de overdrive mais nervoso. Uma coisa interessante desse pedal é que ele vem de uma topologia a qual transita com um alcance de ganho muito amplo. Vamos aos controles do pedal. Vol para volume de saída. Dist para ganho. Filter que funciona como um passa-alta. Então o que acontece é que no sentido anti-horário ele vai surtando os agudos, certo? Recomendo que você comece assim, inclusive, tá? Ao lado nós temos o Freq. E aí eu recomendo que você comece assim. No caso do Saboiá, a gente pode adicionar grave, que tá aqui nesse cara. É um nó bem interessante e eu aconselho que você trabalhe todo mundo junto com essa chavinha aqui. Ela controla a compressão do pedal, certo? A gente tem três posições. Para cima é a mais comprimida com mais ganho, mais nojeira delícia, certo? Fique com o vídeo e vamos falar mais sobre Saboiá. A partir do momento que a gente sobe um pouquinho mais o knob de ganho, a gente começa a trazer as características de um overdrive mais nervoso. Isso ajuda muito para que certas
conduções que a gente faça, seja de acorde ou até alguns riffs, tem uma característica um pouco mais visceral, assim também contribuindo para fazer com que a guitarra apareça, o famoso cortar na mix, como também dá uma certa identidade para uma guitarra que estava com som limpo, por exemplo. Subindo mais ainda o ganho, a gente começa a abrir as portas para um blues mais nervoso, um rock and roll diferenciado. Coisa que esse pedal também faz muito bem. A sacada da Indian aqui é o knob de fret e a chavinha de compressão. A gente já falou da chave, então o knob ele atua adicionando graves. Isso faz com que a gente consiga chegar em camadas mais viscerais de distorção. Já tem bastante ganho, mas quando a gente começa a atuchar esse grave, a gente consegue chegar num território quase fuzzy, mas ainda mantendo as características de um distortion. Entre tantas possibilidades, é um pedal muito versátil e acaba sendo uma ótima escolha caso você tenha um espaço só e queira essa possibilidade de variação, sendo que o Sabuya atua muito bem, desde um overdrive leve até um distortion bem porrada. Vocês sabem, eu não vou deixar passar a oportunidade de fazer um groovinho aqui. E o lance que eu comento em todos os vídeos que a gente fala sobre saturação é o quanto ela pode te ajudar comprimindo um pouco o sinal e te ajudando a cortar na mix. De qualquer maneira, um lado interessante do Sabuya é que a gente consegue fazer isso sem perder o agudo, mas com essa compressão dando uma ajudinha a manter a homogeneidade da nossa levada. Obviamente que com essa capacidade de ganho, o Sabuya também consegue nos levar para territórios como um rock grunge, que é um dos estilos, ou dois dos estilos, que eu mais gosto, e você pode dar uma sacada melhor nisso no próximo exemplo. Foi comentado nos controles que o pedal possui uma chave de três posições e ela trabalha diretamente com a compressão do pedal, alterando também um pouco das características de como ele interage com o ganho. Isso fica interessante para caso você queira algo como overdrive mais baixo ganho e com o som menos comprimido, ou se você quer um distortion fechadão. E podendo controlar o ganho separado da chave de compressão faz com que você possa permear por todas essas possibilidades. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do pedal, como eu gostei. Fica o meu convite para vocês seguirem e conhecer melhor o trabalho da Indian Effects. Tem vídeo de outros dois pedais aqui no canal, sendo o Juma e o Kampa, que também são overdrives. Nesse caso, o Sabuya é um overdrive barra distortion.
Sigam também Eric Castanho, nosso baterista, Guilherme Cubo, nosso maravilhoso editor, e a PedalQuest BR, que é nós tudo junto. Demorou? A gente se veja já. Beijo no coração de vocês. É muito nóis. E falou!